Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse vídeo agora. Hoje eu estou aqui fazendo esse lindo tapetinho com sobra de retalho que sobraram das máscaras. São um retalho de vários tamanhos. O que que eu fiz aqui? Eu fiz, pessoal, uma costura batida em cima, tá? Não é a costura e vira, não. Essa costura ela é batida em cima do retalho. Você vai colocando o retalho e vai fazendo a dobrinha e vai costurando do começo até o final, como eu mostro na primeira parte do vídeo. Se você quiser trabalhar, se tiver difícil de você montar, se você quiser trabalhar os quadrinhos, podem também. Tá, agora o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar uma tira que eu sei o que vai cobrir até aqui, pessoal, porque olha só como é que ele ficou. Eu venho e coloco a minha tira aqui. Tá vendo? Aí eu venho com a costura, tá vendo? Batida. Tá. Terminando de fazer a minha costura batida, eu pego outro quadrinho, faço a dobrinha em todos eles, coloco aqui e venho com a costura até aqui. Não tem problema passar. Se passar, não tem problema. Aí eu venho com outro retalho, tá vendo? Esse retalho aqui, eu faço a dobrinha aqui. E a dobrinha aqui também, porque ele tem que passar aqui já dobradinho. Aí o que que eu faço? Eu coloco aqui no cantinho, aí eu venho com a costura até aqui, aqui eu dobro. Olha aí, ó. Aqui eu dobro, tá vendo, pessoal? Olha lá, já cobriu a parte que eu queria aqui, ó. Aí eu venho com a costura até aqui. Terminando, eu pego o último quadrinho. Eu venho com a costura, olha aí, ó, eu dobro ele. Aí eu coloco ele aqui no cantinho, ó. Coloco no cantinho. Aí eu venho costurando. Chegou aqui, ó. Tá vendo? Olha o tanto de pano que ficou ainda. Eu posso até passar para ficar mais bonitinho ainda. Aí o que que eu faço? Chegou aqui, eu pego, faço a dobrinha. Olha aí. Faço a dobrinha e venho com a costura. Depois eu vou virar ele, tirar o excesso que passou. E vou fazer o meu acabamento com oxiforme, tá, pessoal? E se você gostar desse tapetinho, deixe seu like, compartilhe, deixe seus comentários o que que vocês acharam. Muito obrigado. Vai ter mais novidade de tapete com retalho, tá, pessoal? De modelo de costura diferente. Esse aqui eu costurei de um jeito, vai ter outro vídeo ensinando a fazer a costura diferente. Beijo, pessoal, e até o próximo vídeo.